Salve galera! Tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao canal, mais um vídeo. Você vai deixar eu gravar ou não? Não, papai, eu quero brincar. Quer mentir, vem cá? Oi, gente! Então vem cá, vamos descer aqui. Não, peraí. Fala, ó. Fala, oi gente, seja bem-vindo ao canal. Você não queria falar comigo? Não, papai, eu já falei que eu quero brincar. Galera, se inscreve no canal, deixa seu like, né? Deixa o seu like. Aê, é isso aí, galerinha. Ai, meu cabelo. Au. Gente, tá um calor, velho. Nossa. Ó, tá chovendo. Tá calor. Né? Olha. Olha. O que você tá fazendo aí? Arte, né? Tá fazendo bagunça, né? Tá chovendo, tá calor, né, filha? Nossa, gente do céu. Mano, não sei, mano. Mas tá um calor, bicho. Tá um calor. Ai, tá calor pra caramba. Gente, tá calor, tá vendo? Ó. Olha o ventilador ali, ó. Não para, velho. Ventilador não para. Não para, não para. Nossa, papai, que nariz enorme você tem. Ai, ai, ô. Ai. Ai. Oh. Ai, meu nariz. Ô, oh, cara. Meu nariz. Ai. Gente, é assim, ó. Viver com criança, tá vendo? Aí, ó. Fala aí, filha. É verdade? Fala, viver comigo não é fácil. Não, papai, é super fácil. Tem que ter muita disposição. É. Ai, nossa, ela passando por cima, ó. Olha, olha. Calma aí, ô. Pera aí. Uai. Mas é isso aí, gente. Estamos fazendo um almoço aqui, ó. A janta. Né? Né? Estamos fazendo a janta, né? Pro neném também. E é assim, ó. Todo dia. Só na bagunça. Quando vem pra cá, ó. Tem que correr atrás, ó. Vem, neném. Vem, neném. Vem, meu neném. Vem, meu neném. Ó. O que que você quer? O que que você quer? O que que você quer? E aqui, ó. Fazendo um janta, tá vendo? E assim, ó, todo dia. Todo dia, todo dia, né, meu amor? É. Yeah. Olha, fala bom dia, gente. Fala bom dia. Tá bom. É, bom dia. Tudo bom com vocês, gente? Já tô aqui fazendo café. Olha quem tá aqui no meu pé já, ó. Né, meu amor? Né? Falei assim, eu vou ficar no seu pé para sempre. Fala oi, dá um beijinho, manda um beijo. Mas é isso aí, gente. Bom dia para vocês. Já é outro dia, né? Lógico. Claro. Acabei de acordar agora, mas cansadão. Né, filha? É, meu amor. Mas é isso aí, gente. Vamos ver o que a gente vai fazer hoje também. É nóis. Mostrar um pouquinho pra vocês como que é ficar com um pouquinho com a Micaela aqui, né? E é nóis. Tamo junto. Thank you.
Ai. É, meu povo, isso aí, ó. A rotina. Brinca, depois dorme. Mama e dorme. Brinca, mama e dorme, come, né, filha? É, gente, a bagunça que eu tô fazendo. Fala da bagunça, fala. Não baguncei nada. Hã? Ah, essa fase oral, né, gente? Nossa. Tudo que encontra quer colocar na boca. Não é fácil. É isso aí, pessoal. Hoje ela não comeu. Ela não quis comer hoje. Acho que é por causa dos dentinhos que ela tá. Que tá nascendo. Aí ela só quer líquido. Aí fica ruim, né? Tem que comer um pouco. Lá vem ele, Micaela, devagar. Oi. Onde você vai, ô? Vem pra cá. Eu sou te empurrando. Ei, você tá me empurrando? Eu já tenho esse jogo. Para, eu já tenho esse jogo. De hoje, espero que você tenha gostado, tenha visto até agora aí no final, né? E eu quero que eu vou pedir pra vocês que vocês compartilhem o vídeo, se inscrevam no canal que é muito importante, tá bom? Tamo junto, é nóis, tamo junto, é nóis.